E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e trazendo para vocês o lançamento global do jogo Lost Light. Agora ele foi lançado para dispositivos iOS da Apple e também na Steam para PC. Para quem nunca ouviu falar desse jogo, é um jogo de sobrevivência militar hardcore. Ele é bem semelhante ao Escape from Tarkov, que tem como objetivo do jogo entrar em uma partida, você vai realizar suas missões, vocês vão aceitar as missões no início da partida, e durante a partida vocês vão encontrar players e inimigos com os mesmos objetivos que o seu, pessoas jogando ali online, que é entrar, sobreviver e fazer a extração, sair do mapa. Você pode entrar com armamento bom, capacete, colete, uma arma forte, ou entrar sem nada e lá na partida você lutear. Tem os NPCs, né, que são os scavs, são os bots, também vocês podem lutear eles, pegar as armas, aí eliminar inimigos, pegar o loot dos inimigos, a mochila, a arma, tudo dele lá ao eliminar. Tem como você também entrar, né, perder, você pode perder o loot e o inimigo pegar, enfim, é legal o jogo, eu já fiz alguns vídeos dele aqui no canal, mas é um breve resumo de como funciona o game. É entrar na partida, fazer as missões e extrair dela vivo, dentro de um período de tempo estipulado pelo jogo, tá? Bora lá, vamos startar aqui a partida. Suprimento sobrevivência. Let's go. Eu estou ansioso para ver como o jogo está rodando na plataforma iOS. Eu joguei ele muito no Android. Ó, beleza. Ah, legal que o jogo é em português, a legenda, né? Os menus, essas coisas. Caraca, o gráfico tá legal aqui, hein? Tagzinha. Aqui tem M2. Ó, a música é da hora, hein? Caraca, mano. Legal se ele fosse dublado, né? Pô, seria top. Pronto, já foi. Nossa, mano. E dá-lhe tiro, hein? Que isso, mano? Tá em... Ué, o idioma... Português brasileiro. Porque as coisas ali estão em inglês, né? Depois eu mexo na música, vou tirar a música. Depois eu mexo na questão da HUDzinha aqui. Caraca, pode me atirar, rapaz. Vou lutear esse cara aqui, ó. Ele tem. Pegar a pistola. Medicamento. Ah, tem como inclinar também, ó. Ó. A outra coisa aqui interessante é que, por exemplo, se você levar um tiro no pé, na perna, no braço e tal, você vai perdendo sangue ou vai ficando lento. Isso dificulta a sua movimentação, então tem muita coisa legal. Tem outro carinha aqui, deixa eu pegar aqui os... Ó, tô melhor já, ó, tá vendo? Comecei a correr. Eu me curei.
Where did the bastard go? Find him! God damn it, someone's on our tail! Maneiro, né? Que estuidinha que tinha. Requesting backup! Ó o cara ali! Meu Deus do céu, velho! Me ajuda a mão nessa aqui! Cara, esse jogo tinha que ter primeira pessoa também, seria bacana, né? Pô, tá da hora, cara. Tá diferente em relação à versão que eu joguei de Android. Maneiríssimo, hein? O que tinha aqui? Deixa eu capulir. Tem alguma coisa aqui que tá me indicando pra eu pegar. Tem aqui, ó. É aqui. Ué. Parece que é em cima que tá o negócio. Pegar essa aqui que deve dar alguma coisinha. Nossa! Que isso, meu irmão? Tá nervoso, mano? Caraca, como veio de shotgun aqui bolado. Pegou uma seringa. Fator regenerativo. Injetor de fator regenerativo. Foi desenvolvido exclusivamente para experimentos. Após o uso, restaura a saúde gradativamente por 120 segundos. Legal. O bom tá essa parte aqui tá em português, então é mais fácil de você entender o que, né, que vai fazer. Qual é, doidão? Capacete. Nossa, mano. Meu Deus, pra que é isso tudo, ignorância, cara? Ignorância. Nossa. Jogou de moque, filho. Ó. O cara fez a boa, tá? Caramba, velho. Tomei um tecão. Vou usar o kit médico aqui. Dinheirinho. Pô, mudou a missão. Era mais tranquila no começo. Quando joguei pela primeira vez. Um dinheirinho aqui, deixa eu botar uma de volta. Pô, o joguinho aqui é bacana, tá, galera? Cheio de play, fica legal, cara. Fica tenso.
Aqui, mata chave. Vamos fazer a extração, tá vendo, pessoal? O objetivo. Eita caramba! Por que esse ódio todo? Hã? Não tô te entendendo, federal. Não tô te entendendo. Por que esse ódio todo na sua vida? Caraca, será que isso aqui era play? Por que quando tem plaquetinha assim, identificação é play? Tá vendo? Quando você pegar essa plaquetinha aqui, é porque você eliminou um player. Mas deve ser só pra fazer a ilustração. Porque isso aqui é um tutorial, né? Eu acho que é um tutorial. Vambora, fazer a extração. Tá vendo um tempo ali em cima no canto superior esquerdo? Então, eu tenho aquele tempo ali para sair daqui, para fugir do mapa. Se eu não fugir dentro do tempo estipulado, perco tudo. Outra coisa também, tá vendo essa maletinha aqui? Caixa segura? Então, essa caixa segura aqui é onde eu deixo as coisas mais valiosas que eu achar ou que eu for levar para a partida guardadas. Porque se eu for eliminado, essa caixa aqui, as coisas que estão dentro, elas vão se manter, você não vai perder. Se eu for eliminado com isso aqui, agora eu perco tudo, tá? Tudo mesmo. A não ser que eu faça seguro. Tá bom? Bora lá. Olha, o jogo tá muito diferente aqui na... no dispositivo iOS. Gostei. Agora vai ter muito player. Muitos jogadores, porque lançou globalmente, né? Muitos jogadores do iOS não conseguiam jogar porque ainda a versão não estava disponível. Agora tá disponível. Muitos players vão chegar. O problema é que tu fala em inglês ainda, né, minha filha? Aí agora é embolado. Armazém. Armazém é onde eu coloco, tá? É, os meus itens, minhas coisas. Eu posso expandir ele, né? Fazendo missões, objetivos. Eu vou expandindo o armazém. Olha lá, liberou um monte. Nossa, um espaço legal, hein? Eu posso mover tudo que eu tenho aqui pra lá. Tá vendo? Movi tudo. Aqui eu guardo minhas coisas. Eu posso expandir isso depois. Ó, tem o Premium, armazém Premium. Isso aqui é pagando, né? Mas tem o armazém também, o padrão. Todo mundo pode usar. Show do milhão. Maneiro, hein? Recebi um negócio aqui, ó. A maletinha. E um dinheirinho. Aquela maletinha ali eu posso usar pra fazer o upgrade das coisas. Evento. Login diário. Show. Ó, tem roupinha da hora. Resgatar. O legal também é que de season em season, de temporada em temporada, tem wipe. Wipe é quando reseta tudo. Tudo que você tem, né, é resetado. E isso deixa o jogo, né, não deixa o jogo enjoativo. Porque você chega em certo ponto que já fez tudo, tem tudo, tá tudo lotado, aí perde a graça. Não, aqui tem wipe, vem coisas novas, aí você faz tudo de novo e fica bem interessante. Mais desafios vão chegando. Tá bom, pessoal? Então é isso. Tá? Esse é o lançamento global do Lost Light. Com certeza vou trazer mais vídeos desse jogo aqui no canal. Beleza? Então aí, se curtiu, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, daquela força para M2 Games. Até a próxima. E fui! Falou! Muito obrigado!